Bora ver o que que é, Lucão. Acho que é um piau. Piauzinho criado. Piau Flamengo. Ó, rapaz. O bichinho tá grandinho, hein? Tá. Ó. Bonito. Tá doido, menino. Rapaz, esse aí tá dando Topar a cor dele vermelha. bonito, viu? Top. Pegou no que, Lucão? Massinha? Massinha. Massinha. Piauzão 3 pintas aí, ó, do Rodrigão Top aí, ó. demais, moço. Você tá doido. Ó. O bichinho que Rapaz, briga bom, menino. Olha Você o tá tamanho doido. do bicho, viu? Tá doido. Só não filmou pegando. Olha, vamos fazer a soltura dele Vamos aqui e fazer essa filmar. altura aqui. O Gabriel tá ali, ó. Concentrado, ó. Soltar o danado aqui. Fazer a soltura do danado aí, ó. Tá lá, Segura. menino. Segura aí. Tá Ó. vida, meu filho. Pera aí, Crescer segura. mais. Vai crescer mais. Boa. Voltou. Bora, meu. Vai embora. O Lucão pegou um lá. Vamos ver. Vixe. Ô, rapaz. Piauzão, menino. Nossa, você é criado, hein? Tá bonito esse, viu? Tá doido, menino. Rapaz. Esse é criado, viu? Isso aqui tá muito demais, velho. Você tá doido. Que lepa, velho. Você quer fazer a soltura filé dele. Tá louco. Piau Flamengo aqui, ó, do Rio Maranhão, 6 horas da manhã, ó. Primeiro do dia. Esse aqui, ó, bichão aqui, ó, mais 30 centímetros. Esse aqui vai pra vida. Ó. Valeu, parceiro. Saiu aqui mais uma filhotinha aqui de papaterra aqui, ó. É aqui pra você ver. Vamos fazer a soltura dela aqui agora. Crescer mais, né? Pra dar Vai mais lá, alegria vai pro dar povo. a vida pra ela, ó. Vamos lá. Ó, Ó, tá braba. calma aí, bichinho. Tá braba. Calma aí. Virou um risco, menino. Rapaz, aí Bora. sim, hein? Valeu, parceiro. Vambora, bora pegar os peixes. Dá um sorrisinho, Gabriel. Bora, bora.
Mandi? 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 Sem vergonha. Ah. Mandi sem vergonha aqui, ó. Olha o que é, hein? Vamos ver, esse peixe tá dando trabalho. Ó, rapaz. Piranha. É Piranha. Você tá doido, velho. Piranha, Lucas. Rapaz do céu. Boa. O Lucão pegou um aqui. Vamos ver. O que vai ser? Outro que é o Flamengo. Aqui é a flamenguinha, rapaz, ó. Oi. Ó. Flamengão, rapaz. É? Nossa, oi. Só o ouro. Você tá doido. Tá apertado lá? Deixa eu ver se tá. Nossa. Não, não, não. Beleza. Piauzão, rapaz. Ó. Esse é qual, Lucas? Esse aqui é o cabeça gorda. Cabeça gorda. Apelidade de Hunter. Hunter. É o peixe Hunter.